Tá aí o... Estamos aqui indo para a estrada, em duas triclociclo. E tá aí o cara que... Bolsonarista aí na frente aí, ó. Patriotas aí, ó. Aqui atrás tem um Lula. Vermelho total. E aí é o patriota aí. Eu falei, se ele der prego eu não vou ajudar, porque ele é patriota, eu sou Lula. Estamos pegando aqui a CE-040. Vamos agora partir em viagem. Partiu Tapiocas agora. Valeu! Dia 17, 6h10 da manhã, 6h15 da manhã. 7 de dezembro. Valeu, tchau!